Cover me, cover me. Hey, your plate, wait. No problem, no problem. Many, many, many guys. Wait, wait, bro. Holy shit. Don't. No, not good idea, bro. All enemies, yes, respawn new enemies, no problem. Okay, be careful. Team need the med. Oh shit.
Entendi. Wait, oh shit, save, wait. No problem. Wait, don't move. Holy shit. Wait, don't move. Wait. I delete rain, no problem. Wait. And try save the team first. Wait. I'm sorry. No, plant the virus. Scary. Alex, wait. Acho para no inimigos.
shit. Sorry, bro. I'm Troy, but I'm down. Thank you, Salvador da Patria. Morrer. Ai, meu Deus. Por que é que implantaram o vírus? Thank you. Ah, morde. Ah, eu ainda estou no chão. Carlos, já testaste o outro mapa? Já viste o outro mapa a funcionar? Não. A paz é fodido. É bués de lixado mesmo. Acho que já limpei os botes, estava aqui mais à mostra. Está aqui ninguém. Já te digo onde é que eu já vou marcar. Estes gajos estão a fazer bolas amarelas. Já vou apagar estes. Já vou marcar onde é que eles estão. Ouve, está cheio. Avança. No centro. Avança. No centro está cheio. Mas eu já apanhei aqueles que respondaram aqui ao pé da base. Enemies in my mark. Red marks. No problem, thanks. Eita, ti. Estás aonde? Está alguém aqui? Estou aqui. Estou aqui. Eu. Está um gajo aqui no chão. Acaba. Curtindo. Ah, ok. Foi deitar a cortina. Eu não estou a ouvir ninguém aqui a mexer-se. Estou a ver a luz lá para o fundo. Sim, é isso. E para aquilo. Dá-me. Alá Akbar. Esta arma tem só. A carga! Ahá, vi. Olha o Botafogo. Chegou o Botafogo. Agora vai botar fogo. Pai, fez este dia. Quem deu a. Ah, foi a que tu. Oops. One more. Oh, wait.
Eu tô aqui na base, cuidado. Thank you. Olha, esperando aí que eu tô, acho. Morreste, não? Sim, fogo amigo, oh, olha pelas costas. Eu matei inimigo. A cor da roupa que é verde, ah, amigo. Também eu pedi desculpas, mas pronto, já fui teor. Não problema, man. Holy shit! Está quase no fim a missão. Everest need a medic. Wait. I'm dead. E já estou aqui, meus filhos. Espera aí, estou a chegar. Ainda está lento. Ah, Deus. Boas. Então. Já não vinha aqui há muito tempo. Agora vai apitar fogo nisto. Já pois, podes crer. Já não vinha aqui há muito tempo. Há um mês, peraí. Por aí, se calhar até mais. Isso. Cortings. Curtinhas. Espera. Conviu. На камень еще, блядь, перекрутился, блядь, просто не могу ствол вниз опустить, заебись, просто лег. Охуенно. Wait. Орем дерьмо. I'm coming! Holy shit. Guys, be careful, don't shoot the team. You need up to the level. I am attainable. Yes, maximum program 1-6, yes. My level is... Holy shit! One enemy fucked me. I fell. Ah, temos aqui problema. Yes, temos aqui problema. O que é, Carlos? Diz. O
helikopter Paranoir. Ce te-a mers? A, cred și eu. Cozi de silței de jeu, what the fuck? Oh, fuck. Oh, shit. Ei, 5 km să arat, nu, n-am au. Ce ați faie aici, paire? Ah, shit, here we go again. Thanks, bro. I'm try pick one guy in the water, wait. Go to the alley, Cortes, Cortinho. Thanks. Bye-bye. Era fixe ter-me três d'águas aqui. Já vou-te buscar, já vou-te buscar. Tens de usar a tecla alt para entrares no helicóptero, já sabes. Точняк, я и забыл, почему я пистолет с собой не беру, у меня все равно перегруз. То есть прям медленнее идти из-за того, что еще пистолет возьму не будет, а пистолет иногда поможет. Все, как на текла алт? Carregas na tecla alt, vai-te aparecer os bancos todos, uma posição qualquer, selecionas uma posição já entras. Traz só um jogo. Viste? Ah, que bom. É a primeira vez. Olha, bota, o que é que aconteceu? Traz só um jogo, mas... Foda-se. Mas é a primeira vez. Fui-te para banho. É a primeira vez, nunca tinha acontecido. Foste tomar banho. Foi, é tempo. E vim aqui à água pessoal. É que crashou, é a primeira vez, não tinha acontecido. Já me aconteceu a mim. É que eu nem estou lagado, nem nada. Está tipo, vai soar no jogo, não sei porque é que crashou. A gente estava a ver o helicóptero andar sozinho. Não sei o que é que andaste a fazer no servidor, mas está bem soado, mano. Tipo, não está lagado nem nada, tem porra. Nem tem menos russos, caralho, foda-se. Ah, vá lá, porque tipo, não estou a alegar nem nada, e eu estava a pilotar o helicóptero e não estava a voltar atrás, nem nada, tipo, suave. Carlos, rearma. Qual é a próxima missão? Já te digo o nome da cidade. É aquela, se quiseres ir de sniper, é a... É melhor a sniper. Gozi, a Gozi. Let's go, get in. Let's go. Montanha. Bora. Bota, e ainda nem viste o mapa novo que tu atestaste, esquece. Já vi. O novo. Fui testado anteontem, rapaz. Rapaz, o que você tem aí para onde se sobreviver? Está espetacular aquela merda. Vou entrar lá agora. Ah, se a gente mete o mapa, toda a gente fala hoje. Eles metem aí para onde? É fodido mesmo. Tu acabas por fartar, sais do jogo. Estás sempre a correr. Sim, mas por exemplo, o quase nem teve. É pois de... Exato, é o Mad ou qualquer coisa assim. Eu curti. Eu estive a jogar, eu curti, eu acho.
E preciso de ativar é uma coisa que é quando levas um tiro, por exemplo, estás ao meu lado, levas um tiro e deixas-te ver no mapa para te dar a vida fodido, um gajo nem veio. Isso eu reparei a jogar. Estava aí o ninja, o Nito Ninja. Ah, sei, sei. Oh, não, o Nito Ninja deve adorar esse mapa, foda-se, o mapa é espetacular à maneira dele. Carlos, queres ir para aquela montanha lá para cima? Para essa, fui para essa, tentar levar saltar a seguir. Ok. Sim, é melhor, eu só vou pulo. Wait. Holy shit, okay, wait. Thanks, man.
блядь. Лёжа ещё хуже. Enemies in the Scorpion for the front of you, shoot, shoot. Okay, good. The red circle, enemies in this zone. Scorpion, back, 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 Scorpion, red circle for you, in the, yes, in the house, this red circle, in the house, enemy in this zone, red circle, be careful, yes, in this house, shoot, shoot, the front of you. Be careful. Охеренно. Быть военным. Yes, okay, good. Oh, shit, no. It's live. Okay, good, good. Wait. It's dead. And another enemies in this zone, red circle. Every Эшев. Блядь, ну. О. Я ебал нахуй. Только, блядь, подходишь к ней, она пропадает, блядь. Охуенно. Пиздуй пешком называется, нахуй. Thank you. Hey, be careful. Пешком с перегрузом. Ничего лучше быть просто не может. Where is the enemy? Mark, please. Clear, let's go. Got location. Nice work, team. Return the base to the helicopter. Yeah, I have a squad. Next the mission. Next mission, please. The next mission is, I think, is La Pegas. Carlos, foram de pescoar ou estás na montanha? Não, eu estou a descer a montanha. Eu vou lá, deixa eu estar.
Okay. Guys, need rearm, yes? Okay. Claro. Eu te paro sem querer. Foda-se. Peraí, Alex, I'm coming with. Server is mine, DBS.
пошептал на один. Try save. Alex need the medic. Obrigado. Ah, motherfucker! Run down! Alex, okay, good. You're down? Oh, okay. Holy shit, all enemies in your zone. Scorp, enemies in the, your zone. Wait. Next mission. Finish the mission. Space bar for destroy the drone. Drone? Yes, the mission is destroy the drone. Yes, you need the space bar. Don't use the missile, you need to use the space bar. No, mas tentaram acertar com o missile. Mission failed. O Alex tentou me matar, mano. Isso aí não dá. O drone. O drone está na água. Na água. Fuck. Eu estava aqui. Wait. Try use spacebar. Wait.
Where is the drone? Так, по-моему, он держит. Try use spacebar, please. Don't shoot. Don't shoot. You shoot the team, bro. Don't shoot. Ești chiar omul ăla de simțit. E tu o velă, taki el. Stai de baștagu. Ia. Ci pararam un misil contra el, el foi andar mais atrás da tech. Estou mesmo por cima dele. Acho que me pôs o outro mapa para salvar a logo tudo. O problema é esse. Okay. Experimentar? Oh, good. Good work. Vê se consegues entrar. Alt. Press Alt. Press Alt and select position in the alley. The guy in the water, press Alt. Busha, yes. Alt and select position. Armar em primeiro na base 2, não? Yeah. No, it's a missile in the water, no problem. Thank you.
штабс великий пастер та завжди. Все по одному сидят, блядь, как поймешь. А, Кэзи, Кэзи по монтане, yes? Я. Wait, wait, I'm dry. I need landing first. Wait, wait. Okay. I'm in the air. Oh shit. No, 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 no food. Okay, survive, please. I'm down. Wait, wait, I'm try save you. Ever. thanks. Oops. Be careful. Let's okay, go. Oh, fuck, sorry. Busha, are you sure? Are you sure you are going to fly? Holy shit. Wait, bro. Again, down me. Yes, I know. I see you. Wait. Busha, what are you doing? Wait. Thank you. No problem, bro. Holy shit. Scorpion, wait a moment. Okay. Ah, Timmy, it's here. Okay, no problem.
spitali. Ты заебал, блядь. Уворачивается от пыли, нахуй. Молодец, блядь. Shit. Copy. Again, dummy. Yes, I know. Wait. I try save. Wait. Блять. Еще раз сошек снимешься тогда, когда не надо, блять. Так что такое? Я что, зонты и кибаштанты? Atrás das armas. Eu estou a ver uma marca, mas é lá em cima, né? Não. Marquei aqui embaixo. Estavam a vir para cima de mim. Vem, church the fire, church the fire. I'm try open the map and try see where is the enemies. Ah, Carlos, red circle. Vê minha marca. Não estou a ver. Estás a ver o gajo? Estás a ver o gajo? Não. Ok. Enemy is run for the mount. Ropes. Okay, no problem.
Qual marca? Eu não vejo marca nenhuma. Red Circle. Okay, no problem. Let's go. Ah, eu vejo o círculo, só que não, só vejo pedra. Let's go. Nice landing. Opa. Vou buscar os outros. Oh. Vamos aqui. Já estou aí, já estou aí. Fumaça. Guys, need the rearm. Okay, good. Puxa, I think is I think it's not the best thing for you to follow. Not where, I think it's not a good idea to, for you to fly. Understand? Snipers? Shot, bro. Holy shit, wait, wait. Sniper position. I'm good. Everett, you need, you try test my gun, pick my gun. Alex, that's cool. Let's go. GM6. Try. Alec, I need to pick more
DPS. Ropes, what a follow rope. Yeah. А там вот. Привет, бла-бла. Вот. Привет, бла-бла. Я. А, контош. Корнери, корнериш. Revive this, the, those guys. What the fuck is... Wait. Ah, the team is here. Okay, no problem. Okay, good night, bro. Bye.
DBS. Yes. DBS? This is who no good, peraí. Peraí. Try now. Não, try. Nada, já não é preciso nada. Eu consegui. Não estava a conseguir sair. Estava preso no helicóptero. Holy shit. One guy need a medic. Wait. Wait. Yes, Scorpion, the frontal view, red circle. Good. Red circle. New enemies in this zone. Okay. Be careful. I'm going for the Lucha, the frontal view, bro. Red circle. Going. Okay, good. Next, red circle. Let's go. Okay, the last man in the red circle. Bandit, the front of you. Run. Yes. Going. Yes. Be careful. This is last man. Charles Van. Wow, what the fuck? Be careful. This is the last with the sniper. Okay, good work. Wait. I try pick the team. Já estou a chegar. Thanks. Guys, wait a moment. Very good mission, I like. Yeah, I like. You know, we shoot map. Assim meto o outro mapa, eles são fodidos, nem jogam. Joga um bocadinho de vazão logo todos, fica vazio o servidor. Ok, bye bro. Mas é bom assim, eu sei que eles se habituam a coisas difíceis.
Alex is down. Alex. Mayday. Já sabes como é que é? Okay, okay, in front of me. Yeah, yeah. The pistol is shit. Good shot, bro. Thanks. Going out the house. Left enemy cable. Estar mal, estou trabalhando em outro mapa, pero outro mapa é very, very difficult. Já voltei. Já voltei. Eu tiro nas costas. Mag, if you can. Wait, guys. Mo. Ah, puta que pariu. Puta que pariu, velho. Puta que pariu em espanhol. Querido. Wait, wait. Wait a moment.
take him, look. I take you to the mountain. I take you to the mountain. Estoy armando otro mapa. Oops. Wait, wait. Eu tenho aqui uns 4 ou 5. Por que, que eu recebi a força? Por que, que eu não. Estou a levar com tanto um míssel. Ai, Jesus. É míssel atrás de míssel. Ah, é outro. Yeah, pero Jose, pero novo mapa is very difficult for the helis and é bastante difícil para helicópteros and the team need good team for the kill the map is very very big, muito grande el mapa. Oops, Carlos. Aqui, tá aqui um dentro da garagem, eu ia passar, tá aqui dentro, escondido. And the new onde map estou, is... a portinha está lá. Fighting with bots or real people? Bots, but the bots it's very very difficult. It's the best bots of the game. It's very complicated, but... necessitamos de boa equipa, muito boa equipa. Ok, um equipo bueno. Yes, não, e bastante bom, 5, 6 players, not good. Necessito, maybe, 15. Fuck. Holy shit. Блять, я еще по карте посмотрел, не свой. Алекс. No, you shot Alex. What the fuck? Wait, Alec, wait. I get you, Alec. No problem. Thanks, Carlos. Eu vejo o loot do Alec, mas não esqueci de onde é que veio. Nem eu vi. Ah, Alec está na montanha, ok. Já estou cá. Não foi de propósito, que isso é que não foi de propósito. A distância que ele está é complicado. E se tiver térmica, esquece. Deixa para a carta se ver. Sim, eu geralmente uso a térmica, mas o resto do pessoal eu nem sei se usa. Eu não, senão não consigo distinguir. Alec, wait. I know, no problem, Alec. Estão aqui ao fundo todos.
Hello, bro. Hi. Eles já morreram, não sei quem é. Enemies in this zone. Да заебали вы бегать, нахуй. О, у тебя есть? Sim, sim. No outro mapa, quando eu joguei, vi lá uma opção e dava para reparar veículos. Isso está a funcionar? No outro mapa, sim. Aqui, tu quando nasces, os próprios veículos, tu tens de passar em cima daquela zona para reparar os veículos. E depois mesmo, sim, sim. Como os helicópteros não têm flares, e fui obrigado a colocar coisa de reparação dos veículos. Era fixe, por exemplo, estás no helicóptero, vai, fazes uma aterragem assim um bocado de fogo. E em vez de voltar. Não percebi o que tu disseste. Que eu vi lá a opção para arranjar veículos, vi lá, repair vehicle. O que eu estou a perguntar é, se tu estás tipo numa missão, ou bates com um carro, ou bates com um helicóptero, e se ele ficar tipo, já não der para conduzir, dá para voltar já a arranjar, é isso? Dá para arranjar quando a gente tem a consola para arranjar, mas geralmente não consegues arranjar. Ok. Para isso tens de fazer. Ups! Tens de fazer o landing na zona. Prição, não diga-se, por favor. Ok. É um helicóptero, bro. A missão já está quase ou ainda está? Está quase, falta 3 ou 4 gajos. E eles estão aqui. Os mísseis? Não consigo ver. The last enemy in the red circle. Score. What the fuck? Nice. What the fuck is immortal? Okay. If I level 10, I can have a good sniper or no? Yeah. I use MK 14. 17 is good. Let me see your sniper. MK 14.
the G U the GM6 is a good sniper or no? I'm not sure what gun is that. Yes. I need to go to the box. I'm used this. And I'm used. Careful. Is another good sniper. And the thing? The la mira, como se dice? The crosshair, the scope. I'm use scope thermico. Wow, but I don't have that. Oh, let's go. Shit. 10 seconds for up.10 seconds, 9. Okay, let's go. Really? Wait a moment. I'm in the air. Impossible to save. Wait. Wait. Yeah. Wait. Okay, let's go. Thank you.
Rocket incoming! What the fuck, this is sniper? Enemy close to me. With the launch rocket. Nice to cross. Sorry. DBS. Not that you, DBS. Java Zoo. Yeah. Quer ver matar um pouco de segredo? Apareceu do meu lado com o lança-roquete na mão, fosca-se, e eu matei os inimigos, pensava que era um deles. Nossa. Nice, the snipers. Good job, Alexander. Next mission, please. Hello. Are you good? Wait. There is at the valley, take it. Alexander? Yeah. Use the... Oh, what the fuck? Do you use the anti-bullet sorry chaleco antibalas, como se dice? English, sorry, Russian. No English, ruso. Ah, privyat siminyat.
idea de diferente al 10. La puta madre. Высадил, блядь, хуй знает где, блядь. Спину, блядь, стрелял, уже нету, нахуй.
Блять, идиот, не мог просто на горе высадить, блять. Я бы такую помощь, блять, оказал. А здесь, блять, пойми чё, блять. Как мне, блять, тут воевать так нормально? Oh, danke sehr. Ебаная, блядь. В своих кустах, блядь, лежит. Levántame atrás. Está bajando la carretera, está... Слева ж, сука, чекал, блядь, нету никого, нахуй. Стасия Сьерра. Сука, закрысила, блядь. Тварь ебаная, блядь. Sube a levantar a Ale.
Good boy. Wait. Неужели ты не видишь? Как можно было, блядь, мимо бота прям пройти, блядь? Еще повезло, что бот тебя просто не увидел. Место, конечно, просто идеальное для снайпера, блядь. Расы, блять, просто сидят, блять, и ждут нахуй. No rocket down, блять, crash helicopter. No rocket fire. Твари ебаные нахуй. Rocket the enemy down, me, shot. You don't shoot fire rocket. You don't you trash helicopter. Scorpion. Yeah. Respawn another base. What? Another base for helicopter.
No. Где-то, блядь, через сколько я не вижу, нахуй. Я, блядь, с тепловизором нихуя не вижу, блядь. Такие позиции, блядь, сука. В упоре, блядь, чмо ебаное. Раз, блядь. Сука, конченая, блядь.
Я ж тебя полечил, блядь. Что за хуйня? Ебать ты в него всадил, блядь. Взял, закинул гранату нахуй. Охуенно.
один тул. Сука! Фак. Мудила, блядь, через кусты нахуй все видит, блядь. В кустах сидит, блядь, заебись ему, наверное. А так, на пуэлло де Мора теней... enemigo. Потому что высаживать надо, блядь, нормально, нахуй. Летели же, блядь, метку кидало на гору, блядь. Трудно, нахуй, просто меня, блядь, высадить, нахуй, и полететь дальше. Use ropes, Nicole, run. Ropes. Okay, I will die.
It was sniper in my chopper. What? Is any of you sniper? Hasta la próxima. What the fuck? I die. Let's try again. Сошки нормально поставить, блядь. Fly up, I have parachute. Please. Всех хуярят. Угу. Сука, я не могу, блядь. Лорд. Ой, лоба. Lobo. Yes? Please help.
sure. What the fuck? You jump? Fail. I'm down, Fuzzy. Stumbled. Снайпер, блядь, от бога нахуй. Споткнулся, упал, блядь, сдох нахуй. Найс. Good. Сошки полдня оставлю, блядь. Более-менее нормально, но пониже надо. Here. Nice, good. No, what the fuck? I die by Alexander. Nice. Sorry, bro. No problem, no problem. Love for Mother Russia. Там, блядь, оказывается, все свои на триджера, блядь. Думал, боты, блядь. Ну, я говорю, пока я сошки поставил, там просто уже всех разъебали. Молодец, я, Enter. Sorry. You can enter with space. The space bar. Okay. You can talk with the block mashus. I don't know how to say in English. Is the up on shift? Yeah, I have. You're welcome. My English is very good, or what?
Uy, bad driver, sorry. Nice, so you got a kill. Yeah.
ебаный в рот с двух сторон. If you see enemies, mark them. Perfect. Ultimate. Это, блядь, ходить ебали ничего нас, ну это, блядь, замечательно, конечно. Сейчас, весело.
class crashed my heli. They're controlling my keyboard and mouse. And they fucking crashed my heli. I can't believe it. What the fuck up there now? I blame my friend. He crashed my heli. Who? Another one with the same problem. Do not think that. Fuck, I got shot. Help me.
No, I think I am glitched. A bit low, low. I'm going, but I am down. No. Thanks you. Oh. Wait, chopper. What is the problem with boss? Joe, come on, Joe. Поверхом, ну лови. Нет, блядь, не попал в него. Yo, Mackerel, leave the guy who's driving the truck alone. My friend is driving it through remote play on Steam. What the fuck? I'm just watching him. Good, good, solid.
How can you do that with that RPG? How can you mark the enemies? I think it was only a tank. Is that MFR obviously? Is anti-terrestrial, so I think. Okay, thanks. Black Hawk going down.